touro granfino. Ele tá roncando aqui, ó. A gente quer fazer esse vídeo aí, direto do sítio aí, dando nós mora aqui, no curral da gente aqui, touro granfino roncando. Tirando aquela sonequinha de manhã por volta de umas 9 e pouca da manhã hoje. Então galera, ele vai roncar daqui a pouco. A gente vai fazer esse vídeo aí simples para vocês aí que gostam de curtir a natureza aí, agradecer nós.